Conseguem guardar um segredo? Vamos desvendar o mistério da Floresta Encantada. Era uma vez, numa vila chamada Vila Verde, uma menina curiosa chamada Clara decidiu explorar a misteriosa floresta próxima. À medida que se aventurava mais fundo, ela viu flores brilhantes e pássaros cantando melodias mágicas, como um sabiá cantando uma moda de viola. De repente, Clara encontrou uma nascente cristalina e conheceu Lyra, uma linda fada, parecida com a Yara das lendas. Lyra revelou que a magia da floresta estava desaparecendo porque as pessoas pararam de acreditar. Clara teve uma ideia brilhante: um festival na floresta para mostrar a todos a magia, igualzinho aos festivais de São João. No dia do festival, os moradores ficaram maravilhados com as luzes e os sons encantadores. Lyra e outras criaturas mágicas dançaram, provando que a magia era real, como um show da Anitta no meio da floresta. Os moradores prometeram nunca mais duvidar. A partir de então, Vila Verde e a Floresta Encantada prosperaram em harmonia, com Clara como a guardiã da magia, protegendo a floresta como o Curupira. Lembrem-se, a verdadeira magia vive na fé e na imaginação.